O vencedor é assim. Ele atravessa por cima de tudo, saltando as muralhas, derrubando os muros. Se o gigante levanta, ele sabe a pedra que ele vai usar. O vencedor é assim. Pode ser vendido, também humilhado, mas nunca desiste, segue seu chamado. Mesmo ferido, não desiste de lutar. Tem hora de madrugada, tem perfil de vencedor. Quem tem vida consagrada, tem perfil de vencedor. Quem tem cajado na mão, coloca fé em ação, tem perfil de vencedor. Quem ora de madrugada, tem perfil de vencedor.